Diogo, eu estava pensando o seguinte, que a música que a gente ouve, ela nos influencia pessimamente. A música que nós ouvimos, elas podem ter uma influência boa ou má na nossa vida. No meu tempo, Diogo, um cara chamado Genival Lacerda, da Paraíba, cantava "Coitadinha da Ivete, em menos de uma semana estragaram seu Chevette". Chevette. Então eu não tinha como me frustrar, porque Genival Lacerda falava em Chevette. Tem uma músicazinha aí que fala no carro amarelo. Como é o nome do carro? Quem sabe o preço desse carro aí? Quanto? 200 mil. Sim, fala o nome, fala o preço. 203 mil. 203? E tu olhou, foi. Eu olhei ontem, tu olhou também? Eu entrei no site da Chevrolet para olhar quanto era um Camaro amarelo. 200 a partir de 203 mil reais. Alguém tem uma calculadora aí? Calculadora? Do celular, por favor. Calculadora do celular. Vamos pegar aí uma prestação de 200 reais aí. Vamos pegar 203 mil por 200 reais aí por mês, para ver se a gente consegue comprar, fazer uma cotinha. Dá mais de mil, não dá? Dá mais de mil? É, mil. Mil, três zeros, ao lado de 200, 200 mil. Então, mil o quê? Mil parcelas. Mil parcelas. Pega mil aí, pega mil, mil. Divide por um ano aí, 12 meses. Mil parcelas, divide por 12 aí, por favor. Mil por 12. Camaro amarelo. Sonho. Nosso sonho, nosso foco hoje é o Camaro amarelo da música. Esse é o nosso sonho pessoal. Mil parcelas em 12 anos. 12, aliás, 12 meses. Vocês estão fazendo, não? Não fez, não, né? Mil por 12. Quantos anos são? Mil por 12. Mil por 12. Se fosse por 10, se fosse mil por 10, eram 100 anos. Se fosse mil por 10, rapidamente, mil por 10, seriam 100 anos. Então, um pouco menos de 100 anos. Um pouco menos de 100 anos, pagando 200 reais para conseguir um Camaro amarelo. Então, é ou não é frustrante? É ou não é?